Hoje a gente vai falar o quê? A gente vai falar mal da senhora Coreia. Eu sou a Karine, esse é o Vaza, meu canal que eu criei, que não tem meu nome, mas é meu, entendeu? Também tem o quê? Meu Instagram, me segue lá, tá aqui, ó. Meu Instagram, me segue no meu Instagram. O que que eu falo no meu Instagram? Bom, eu falo do meu cotidiano aqui na Coreia, como todo mundo faz nessa internet, entendeu? Como é que tá a situação na Coreia atualmente? Bom, tá uns 8 mil pessoas contaminadas com Coreia. Basicamente isso, poucas pessoas se recuperaram. É o meu momento news aqui com vocês. Não viu meu último vídeo? Tá aqui em cima e tá aqui na descrição também. Mas não se preocupa que vai ter outro vídeo falando bem da Coreia. A primeira coisa que eu odeio aqui na Coreia é o fato dos coreanos maquiar tudo. E eu não... Coreanos, mudem. Pelo amor de Deus. Eles nunca estão errados. Eles nunca erram. Eles nunca cometem um erro na vida. Tudo na vida do coreano é o quê? É perfeita. Eles vivem num conto de fadas chamado Coreia do Sul. E eles querem vender isso pra você. Que gosta do quê? Do dorama. Uma coisa que eu amo fazer, mas que eu odeio aqui na Coreia, é o quê? É falar alto. Eu não posso... alto nem na minha casa. Eu tenho que falar surrando às vezes. Às vezes. Sabe por quê? Eles criticam o quê? O eugugim. Nós, estrangeiros. Sim, a palavra eugugim é nós, entendeu? A gente não pode falar alto, a gente não pode rir alto, a gente não pode conversar alto com nossos amigos no telefone, dentro do ônibus ou em qualquer outro lugar. E olha assim, eu não tô falando nem alto berrando, como eu estou fazendo nesse exato momento. Eu estou falando alto assim, normal, como eu converso. E eu gosto de conversar aqui gesticulando. Que nem uma louca. Quando a pessoa me liga lá de Brasília, eu fico... Amiga, pelo amor de Deus! Eu sou assim. Entretanto, para os coreanos, isso é um incômodo. Rir alto, falar alto, qualquer coisa. E olha, eu já passei duas situações. Eu sei reconhecer quando eu tô fazendo merda. Mas eu não estava falando alto, eu não estava rindo alto. Eu estava rindo, mas não alto. Eu falava, não sei o que, você tá com a minha amiga. Tipo, de boas. E a mulher, minha filha, minha senhora, você tá falando alto. Eu não consigo ouvir o que tá acontecendo ali. Dá pra você calar a boca? Tá bom, amiga, depois eu te ligo. Você só me dá. A outra vez que eu passei esse constrangimento foi justamente na casa de um amigo do meu marido. E aí eu fiz o quê? Estavam todos rindo. Juro pra vocês, todos rindo. Mas eu ri. E aí todo mundo da mesa parou de falar. E tipo, meu marido falou assim, muita vergonha. Isso é uma vergonha. Ah, eu me sinto envergonhada. Eu olhei pra cara dele, meu filho. Eu ri porque todo mundo estava rindo. Eu acompanhei o quê? A vibração do momento. Tem que mesmo. Já sei. Mas, pra eles não tava bom, não. E aí ficou aquele climão horroroso. E depois meu marido chegou e falou: eu fiquei com muita vergonha de você. Eu falei: mas que diabo que eu fiz pra poder a pessoa. Você riu muito alto. Aí eu fiquei. Outra coisa que realmente eu odeio, comida cara, comida cara. Devia estar o quê? 100 gramas de carne bovina era R$95. Pera, eu sou da xepa, eu sou aquela... Não, não gosto de xepa não, meu pai adorava uma xepa. Não, é da xepa, aquela pessoa que pega mistura, que fica na fila da mistura. Então, uma pessoa que tá acostumada com esse tipo de vida, quando chega aqui e vê uma carne por 95 conto, 100 gramas, e não tem nem músculo, meu pai é mato. Coreia, por quê? Povo, tem uma coisa que só vivendo na Coreia e sendo estrangeiro, porque um coreano jamais falaria isso. Eu acho que eu nunca vi um vídeo de um coreano que falou isso. Se já teve, comenta aqui embaixo que eu vou lá ver o vídeo agora. Só quem é estrangeiro, mora na Coreia, convive com coreanos, há de convir comigo que os coreanos têm um hálito meio ruimzinho, né, meu? Estou sentindo uma amores. Aí você pergunta, por quê? Porque não escova dentes. Meu amor, nem tudo e nenhum coreano que eu conheci tem costume, o hábito, o prazer de ir pro banheiro escovando dentes. Karine, mas e o teu marido? Ou ele faz isso, ou com certeza o quê? Não vai ter o quê? Kisses. Deletado, cancelado, bloqueado, vai ser uma dessas porcarias que vocês inventarem na internet. Mas com certeza kisses não tem. Mas assim, ah, mas durante o dia isso é normal. É, mas gente, é muito constante, entendeu? Tipo assim, eles levantam, eles não escovam os dentes, eles saem, almoçam, não escovam os dentes, saem, comem alguma coisa na rua, não escovam os dentes. E se eles lembrarem de escovar o dente à noite, beleza. Aí você tá falando que, ah, mas esse seu marido é o maior do caramba. Eu convivi
com familiares. Ó, eu, todas as rodas da vida eu peguei na Coreia. Pessoas mais novas, tipo meu cunhado, minha cunhada, que é mais velha que eu, minha sogra, meu sogro, pessoas no trabalho, meus amigos, meus colegas e todas as pessoas que eu conheço e convivo, pessoas no curso de coreano, né, que o governo fornece, todo mundo, mas especialmente as ajummas, têm um hálito. Se você mora na Coreia, já conviveu com coreanos, comenta aqui embaixo, gente. Não é possível que só eu tenha esse nariz bom pra poder sentir esse cheiro. Porque eles não escovam dentro, não, gente. Se eu vi, eu percebi, entendeu? Que raiva. Bom, aí temos agora outra coisa que eu praticamente dois em um, que é veículos. Isso me irrita profundamente. Sobre os veículos, eu tenho que dizer pra vocês que é um. Olha, todos os estrangeiros que vêm pra Coreia reclamam da porcaria dos ônibus. Ônibus não. Da porcaria dos carros. Motos ou qualquer outra coisa que fique o quê? Na calçada. Pomba, Coreia. Por que tem que ter na calçada? Tem a porcaria da rua. A rua é larga. A rua é maravilhosa. Ela é bem feita. Não é igual no Brasil, cheio de buraco. Pra que tem que usar a calçada também, amorzinho? Meu pai amado, não dá. E também, a gente tem que sair correndo que nem os malucos na faixa de pedestre. Eu tô na faixa de pedestre. Eu tenho que correr? Pra quê? Como se não bastasse o sinal fechado. Eles passam pela faixa de pedestres, carro e de moto. E táxi. Táxi. Gente, taxista, então, meu pai amado. Eles fazem um looping. Eles são, assim, o Spider-Man da rodovia, entendeu? Porque onde tu tiver, meu amigo, tu fala assim, taxi, o taxi vem. E ele faz um negócio na. Eu falei, que porcaria. Sério, eu tenho muito medo de taxista da Coreia do Sul. E eu, assim, eu não pego táxi. Aqui da Coreia do Sul, se não tiver com meu marido. Sozinha eu não pego nunca. E assim, tem um rolo, um boato que eles não têm paciência com estrangeiros, porque realmente eles não têm muita paciência. É, eles gostam de tudo muito rápido, que você fale o local onde você tem que ir rápido em coreano. Então, assim, se você é estrangeiro e estiver bem perdido, ele não quer saber. Se você não souber falar o negócio direito e ele não entender, mete o pé. Então, ele tem esse negócio aqui meio na Coreia. É melhor que você aprenda a andar de metrô ou de busão. E a coisa que eu mais detesto, assim, top, que não tem. Aqui, as direitos pra mim. É tristeza da tristeza. Sabe? Não tem bar, não tem corrigido. Mas, enfim. Coreia. Melhor. Tchau. Nhanguezé.